Queria compartilhar sobre o tema de karma. As pessoas falam tanto sobre karma, às vezes sem entender exatamente o que significa. A palavra karma vem de um radical sânscrito, kar, que significa agir, fazer. Portanto, karma seria o substantivo à ação. E pressupõe que para todas as ações exista uma consequência, um retorno, uma reação. E karma, de maneira alguma, tem uma conotação negativa, como as pessoas dizem. Caiu? Ah, karma seu. Se machucou? Ah, é o seu karma. Não, karma não tem, na verdade, uma valoração para o bem ou para o mal. É nosso bom karma que tenhamos clareza para entender essas coisas. É nosso bom karma que moramos aqui num país onde não há guerras. Então, o karma simplesmente indica a ação e a sua consequência. O que acontece é que a maioria das pessoas tem cometido ações negativas, feito ações que não estão embasadas nas leis espirituais, nos valores humanos mais nobres, nos relacionamentos mais saudáveis com outras pessoas, com a natureza, com o próprio corpo. E então, naturalmente, que isso traz consequências negativas. E por isso o karma é entendido como algo de ruim. Quando pensamos em termos da consequência das ações, há vários fatores que influenciam naquilo que nós recebemos como retorno. O nosso grau de instrução. Então, uma pessoa que tenha maior instrução, ela é mais responsável pelas consequências das suas ações. O grau de parentesco que nós possuímos. Então, se cometemos alguma ação positiva ou negativa com alguém muito próximo, teremos também uma consequência maior do que se for alguém desconhecido. A intenção da ação, se for uma ação proposital ou se for mero acaso, a própria legislação nos garante consequências ou resultados diferentes. E também o lugar da ação. Então, é muito diferente eu brigar no trânsito do que brigar numa igreja, por exemplo. Então, a consequência também tem um peso diferenciado. E acho que todos nós estamos voltados e interessados a saber como podemos acertar essas contas kármicas, como nós chamamos, que é como um dar e receber, é como se fosse um débito e um crédito que nós temos no banco da vida. Geralmente, as pessoas fazem esse acerto entre o que elas dão e o que elas recebem, sofrendo, sem entender, sem conhecer realmente como superar isso, ou sem ter a força interna para acabar com os seus débitos espirituais. Então, muitas pessoas sofrem como consequências de ações mal resolvidas do passado, ou relacionamentos mal resolvidos do passado. Também as contas kármicas, elas são saudadas na hora que a gente consegue equilibrar o tanto que eu dou, o tanto que eu recebo, o tanto que eu te ofereço, o tanto que você me oferece. Mas isso é bastante difícil, vamos ser sinceros, porque uma vez que não há a consciência do valor, da espiritualidade nas ações, é bastante difícil nós chegarmos a zerar essa questão dos relacionamentos. E isso daí pode ser levado, um crédito ou débito, inclusive para outras vidas, uma vez que a filosofia do karma considera a questão da reencarnação. Mas a meditação é um mecanismo muito interessante de você acabar, liquidar as suas contas kármicas, porque você, através do fogo do yoga, como nós dizemos,
através de concentrar-se nessa fonte suprema, em Deus, e através da transformação, seja da sua personalidade, seja da raiz das situações que geraram aquelas contas kármicas, você, portanto, acaba arrancando aquela erva daninha e acaba, portanto, eliminando a essência, a origem que gera aquele resultado kármico. Então, a meditação, ela realmente é como uma fogueira que incinera muitas das negatividades e aumenta e acelera, digamos assim, as positividades, ou seja, os karmas positivos, eles são aumentados, eles são magnificados também com o poder da meditação. Então é uma prática muito útil na nossa vida e na criação do nosso destino.